Hora do chá de bebê. Chá de bebê! Tô com batom aqui vermelho que a menina vai pintar e bordar comigo. A minha unha, minha gente. Desconsiderem. Isso aí é a sigla dele. Tô meio alcoolizado, meu drinkzinho, mas tá bom. Gente, é o seguinte, vai começar agora o chá de bebê de linha de galinha. Abaixa aí o som, pá. Abaixa o som, abaixa o som. Gente, é o seguinte. Eu vou vendar. Eu vou vendar. Gente, é o seguinte. O segredo da brincadeira é: Mirella vai estar vendada. Nós todos aqui compramos um presente. Cada um aqui compramos um presente pra ela adivinhar o que é. Se ela não adivinhar o que é, ela vai pagar uma prenda. Tirar uma peça de roupa, dançar o quadradinho. A prenda tá dentro desse balão. Tá certo? Gente, vendamos a grávida. Quantos dedos tem aqui, Mi? 8. E aqui? 5. Pronto, gente. Vamos vendar e vamos dar o presente dela na mão dela pra ela entender e ver o que é. Se não acertar, ela paga uma prenda. E é o seguinte, quem der o presente a ela... E ela acertar, paga a prenda, viu? Todos cientes. Vamos lá. Quem vai começar primeiro é Dona Zanza. Vai, Mi. Manhã, Mi. Vai, Lima. Esse é o de manhã, né? É. Pra quem serve? Eu vou adivinhar e amanhã vai pagar a prenda. Vai, Mi, pega aí. Vai falando o que é que tu acha. Não, gente, pra não perder ponto. Tá, peraí. Isso já peguei, né? Pegou. Não, ninguém sabe. É. Ninguém sabe. Tem que ver o certo agora. Pode abrir. Tá abrindo. Calma. Pode não. É roubo. Vai, Mi. Vai, me frente. O que é que tu acha, amiga? O que tu acha que é? Peraí. Olha, tem que ser boa de tapa aí. Com minha gente, não, vai dar errado. Tu é boa. Gente, em silêncio pra ela se concentrar. Não. Não, calma. 3. Peraí, galera. Fala. Tem uma segunda chance. A segunda e última chance. Toma, peraí. Toma, tem duas coisas aí. Tu é doida. São duas coisas, são essas. Oxi, boy. Oxi, má. Bora. E aí, não dá pra sentir, não, tá juro. Com minha gente, eu poderia abrir, velho. Não. Vou abrir, tu vai adivinhar. Eu até 10 de novo. 10. Peraí. 9. 8. Segunda e última chance. Eu falei disso. Fala agora. Quebra. Já passou os 10 segundos. Oxe, minha gente, olha. Não sabe. Prepara pra ter a prenda. Não, só tem agora pra dizer e acabou-se. É, isso aqui é a escovinha. De quem? De cabelo. Agora a Marielle, ela tá falando. Quem foi que deu? Quem foi que deu? Zanza vai pagar uma prenda. Estoura a bola.
Cadê a bola? Vê se tá aí dentro. Aqui é o papel. Cadê o papel? Aí, aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver. Ô, gente, pintar a barriga. Pintar. A barriga, minha gente. Reparar a prenda. É a sua, meu amor. É a Zanza. Quem pagou a prenda foi tia Zanza. É agora. Vamos começar aqui, ó, e fazendo uma boquinha. Eita. Viu? Passar batom, vamos lá. É, botar batom. Cuidado pra não borrar. Tá bom. Tá bom, deixa ela, pra mim. Vou ter mais batom. Labial preenchimento. Agora você vai abaixar. Aqui direitinho. Vem, Marielle. Dá o presente a ela. É Marielle. Sou eu. Vai, Marielle. Dá o presente a ela. Toma, irmã. Vale, primeiro que é. Peraí, calma aí. Vem pra tu, pra tu. Tá. Toma, baby. Tá. É tão boazinha você, viu, baby? Se eu não te conhecesse... Peraí, como é que eu vou respirar? Se eu não te conhecesse... Vai, Mi. Abre aí o presente. Tá. Pode abrir. Uhum. Pode abrir. Vixe. Você só tem duas chances pra acertar. É, acertar o conteúdo. Bora, um! Calma, calma, agora não. Ela pode cheirar? Pode cheirar. Oxi, não, meu velho. Não, pode cheirar não. Oxi. Oxi, tá trabalhando. Agora, 10. Não, calma, agora não, peraí. É, isso é de bebê. Tem que ser. É isso, tem que ser de bebê, viu? É de bebê. Esse é o presente de Marielle. Oxi, boy. Pô, missão, não vale querer. Tá. Isso é um hidratante. Marielle. Oi. Não é hidratante. Não é um hidratante. Segunda chance. Segunda chance. Não é um hidratante. Isso é uma pomada de assadura. É, como é que tu sabe? Agora estoure uma bola, meu amor. Estoure uma bola. Olha, dá boa. Veja. Tá boa, cadê? Peraí, bola. Calma. Maquiagem. Mirela vai fazer a maquiagem, Marielle. Vai. Oi. Vamos lá. Você pelos olhos, Mia, é melhor. Ô, mas peraí. Você fizer graça. Tá? Você vai se ver comigo abaixar. Não, calma. Faça os olhos dela. Peraí, calma. Os olhos. Faz eu vou dar preenchimento. Só preenchimento, me bota a pálpebra. Que vai e volta. Não, calma. Lembre-se disso. É. Olha aí, ó. Peraí fazer a boca do Coringa. Faz sombra, Mi. Sombra. Blanche. É sombra, blanche. Não, faz o medo, Mirela. A tua liberdade. Passa aqui, ó, Mirela. Lá. Faz sombra, Mi. Sombra. Que é isso? Vai, Mi. Olha a liberdade, menina. Tu cabelo. Ei, posso agora? Olha, isso aqui é um pirulito, vai. Eu escolho. Deixa ela comigo. Imite seu boy. Meu boy dele ganha as brincadeiras. Então, tudo que brincar, eu ganho. Eu ganhei. Venceu. É pra imitar, meu amor. Dele, dentro dele. A rota. Linda que a gente foi de a rota agora. Oh, é 11. Sim, ele é assim. Deixa ele, meu amor. Aí dança. É pra você imitar, mano. É pra você dizer que ele é não. Não, ele fez a rota. Imita ele pegando, ele arrotando. Gente, vocês acham que essa imitação valeu a pena? Por isso mesmo que a irmã vai pintar a cara dela todinha. Pinta. É, vamos chorar outra.
Mira, ela vai estourar outra bola. Vai, Mar. Isso aí é contra, então, contra mim. Aqui, ó. Me dá aí. Vai pra lá, olha pra lá. Pera aí, teste de piru. Pintar rosto. Pinta o rosto dela. Vai, Brena, pinta o rosto dela. Brena, tem pena. Olha o que ela fez com a irmã. Avacale ela, avacale. Ei, boy, na moral, isso aí vai sair nunca mais. Meu nariz de palhaço, comida da Brena. Ô, é Brena, logo eu já tenho o nariz grande, boy. Tá vendo o cu? É vendo vocês. Dá confiança. Vai, Brena, quer ser aí mesmo, Brena? É isso, Brena. Brena tá fazendo um nariz de palhaço. Ô, Brena, faz isso não, gente. Olha, a minha tão linha. Tão boa. Deixa ela, a minha linha, se encontrar ela não. Isso é o que ela tá fazendo pro meu bem. Ela não vai atacar você, não. Ataque ela não. Ela não, gente, que ela é mãe. Vamos olha perdoar, aqui, viu? Perdoe. É. Fala agora, amiga, que tu acha. Nove. Na vagina nasal, gente. É. Menina, eu já sabia que isso aqui que tem, ó, pra ela olhar. Isso aqui você faz na lavagem nasal. Me ferrei, boy! Oh, boy! Agora é Paloma. Vai, Paloma, o que tu dessa ela? Isso aqui. Ixi. Meu Deus! Vai, Mirela. Irmão, que é isso? Ai, filho! Não, minha filha, pega aí, pronto. É o que é isso? Vai, tá dando dica, viu? Deixa de novo. Meu Deus do céu. Já sabe, chegou errado. Vai, errar, Miss. Isso aqui é uma visa de fazer sobrancelha, hein? Errou! Aqui é a segunda chance, escova ninguém. Vai, pai, estoura. Vou estourar. Maquiagem! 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 Faça um penteado. Aqui tá os apetrechos. Vai lá fazer agora o penteado. Não faz em mel, não faz o penteado de nada de criança. Vem comigo, bebê. Ai, velho, é direitinho. Olha, bota outro desse pra fazer em mim também. Tá bonito. Parte no meio, parte no meio. É o jogo, competitiva. Vem fazer picão de criança, bonito e tal, gente. Olha, coisa linda. Faz o azul de pelo, menina. É, eu esqueci como é que ela faz. Aí pega aqui, assim, aí, foi, pega aqui, aí bota outro. Ela foi Brena, boazinha. Olha, cheia de pitazinha. Eu quero tudo solto, quero ficar assim, bonito e tal solto. Olha, César. E não é pra tirar não, vai pra ficar. Até acabar, né, Mirella? Vai voltar aqui, Mi. É. Só tá treinando pra Luna, né? Vai, coisa linda. Cheia de novinho, mostra, olha. Assim, bora. E ficou linda. Ficou massa. Opa, pá, assim, ó. Ficou top, gostei. Tá isso, mostra aqui. O que é que é? Quer ver depois? Quer fazer? Ok. Vai, entrega pra ela, Thaísa. Pronto. Nossa, essa nervosa. Tirei, né? Tiro. Oxi. Diz aí. Poxa, Thaísa. Late, o que é que tu acha que é? Vai saber não. Pô. Eu sei, menina. Vai saber não. É que ela é assim. Isso aqui é um mordedor. Oi! É. Ela! Mordedor! E eu só sei que o mordedor atual é assim. Eita! Balão! Estoura um balão! Vai, Thaísa! Eita, poxa, como é grande! Fazer penteado! Fazer penteado! Cabelo liso, bom, né? Cabelo
Que é o presente? É um kit de tatuagem. Kit de tatuagem, tá? Ei! Bora, Milena! Pode botar aí! Ei, pode confiar em mim, esperando tudo que é mais sagrado, não, que eu não tô vendo nenhum. Tudo tá aí. Bom! Dá? Vai, me abre! Desperta, me eita, ela embalou em vários presentes, minha filha! Esse ela não adivinha, não! Esse ela não adivinha, não! Esse eu quero ver se ela adivinha! Cheia, eu digo dúvida pra adivinhar esse. Eita, bicha, cheguei. Oi, gente, eu queria ela da bicha. Não, pode não. Esse pode não. Pode não. Sério mesmo? Ah, foi. Ah, que boinha. Ô, gente, peraí. Deixa eu ver direitinho. Eu me lasquei na verdade, boi. Vou nem tirar uma. Olha, eu. Será? É um copinho e um copinho. Eee! Uma mulher, né? Acertou! Isso é brincadeira. Estourou. Abre. Não, Matheus. Vou tirar a foto das duas. Imite o quê? Imite o parto. Valeu, Neo.